Fica na frente do cara.
Olha,
Vamos, briga! Vai pra área, Anto! Vai pra área, Anto! Deixa acabar esse primeiro tempo, eu vou lá comprar. Só possível pelo menos comer um pouquinho, né, mano? Vai, Jogo! Tá, é melhor não. Porque hoje não tem como, você não vai fazer isso, né? Opa! Pênalti, Juiz. Pênalti, Juiz. Vai com o Edgar, porque não vai dar pra esperar. Edgar vai. Beleza, Jorge? Aí. Tem? Você tem dinheiro? Usa o seu que eu pago lá no caixa. Compra dois espetos que você comeu, vai comer. Porque senão não vai dar tempo. Entendeu? Eu vou comprar aqui, quando acabar de abaixo. Acho que deu dinheiro. Não, esquece. Deu, Jorge? Entendeu, né? Deixa, pode deixar o Jorge. Deixa eu comprar aqui. Aí vai ser pra cadê o Miguel? Falou, falou. Cadê o Miguel? Para não, é daqui a pouco vocês empatam aí, eu acho.
Pesando a dele, ó. Você tá ligado, mano. Forte, hein? Que dor aí. O William que tava tirando o escudo aqui, rapaz, não vai colocar o William no banco. Você ficou gritando o Enzo e o William. Marcando, mas ele tirou logo o William que tava segurando aqui, dentro aqui, ó. Ajuda, William, pega ele, marca ele. Ele falou, ah, agora tá ele colocando o moleque, eu vou tirar. Ele não deixa eu comandar o time. Agora que o colega de um jeito aí, ele já responde. Vamos,
meu, acorda! Tá queimando a bola no pé? Calma, ele agora. Telefone aqui pra você aqui fora, mano. Vai, cabeça é pra trás. Cabeça é pra trás, vai. Aí, vai agora, moleque. Amor! Vamos, vamos, vamos! Isso! Vai, Anthony, ajuda lá, tem que ir na área, meu filho. Vai logo lá, ó. Na área, Anthony, olha lá, ó. Isso! Vai, Anthony! Cadê o pai do Pedro Salles? Cadê o pai do Pedro Salles? Ah, é. Oh. Tá bom, Jorge! Tá bom, Jorge! Tá bom, Jorge! Vamos sair, goleiro! Ué, você tá demorando pra entrar na área, velho! Tem que fazer a área, mano! No chão, no chão! Deixa que o São Paulo lá entende, velho. Faz aqui não entende. Oi! Ei, Cleo!
Já? Nem começou o jogo ainda. Vou aí assistir daqui a pouco, calma aí. Vou assistir aí. Já vou aí assistir. Vamos ver se eu vai não, vai. Carrega a bola, carrega. Vai, ganha, ganha, ganha. Para não, não para não. Aí. Vai, vai, vai pra cima dele, vai. Meu pai do céu. Calma, Borel. Ei, fica um cacilda, mano. Brincadeira, velho. Calma, seu coração. Ó, faz por aí, ó. É muito isso mesmo. Calma. Jorge, vamos, Jorge, você e ele, Jorge. Vamos lá, corta. Só cerca, só cerca. A bola! A bola! Nossa! Aí foi gol! Foi gol, Juiz! Ei, Juiz! Mal vai, mano! Tá no gol, alemão! Vai, alemão! Tá ladrão, Jorge, cuidado! Boa, boa, tá bom, tá bom. Chuta pro gol, alemão. Tá bom, tá bom. Chuta pro gol, mano. Você vai fazer um gol, hein? Vamos, vamos, vamos. Agora eu vi que tem de futebol. Vai, alemão, isso aí, moleque. Vai, André, agora, se rola. Se rola, Tirou o gordinho lá com o paradaxão. Vai,
Vocês tiraram nós do primeiro gol. Não, o Futebol. Não, você vai ficar até agora. Tá bom. Não, dá tempo aí. Ele tava armando. Não, ele tava até parando o cinto, velho.
Eita! Ah, juiz! Caramba! Olha, três. Tira, galera! Isso! Põe no chão, põe no chão! Acabou, põe no chão a bola, gente! Vocês estão em três, acabou, acabou, Edu! É, alemão, fica perto, alemão, aí, ó! Acabou, isso aí! Sai, moleque, vai, biga, biga, moleque! Boa, Jorge! Nossa! Isso! Vamos, vamos! Ei! Vai lá! Vamos lá! Vira, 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 jogo! Vira, vira!